Quando você quiser tacar, pode tacar, tá? Joga. Joga aí que eu vou filmar. Espera a Franciele, ela fica mais pra mim. Ela é chata, ela. Toma, você é pra segurar o copo. Segura o saco. Ai, gente, é ruim. Vai, gente, dá um pouquinho. E cadê? Ô, meu filho. Mas joga na fogueira, né? Gente, Aê, tia da pipoca. Pipoca estourando na panela. não vai estourar. Não é foto, é filmagem. Agora vamos ploc na fogueira, vai. É o tal de ploc. Caramba, meu. Por que eu não tenho copo? Ô, Dodô. Ai, estourou um. Vai logo. Você queria que saísse vermelha, Ryan? Ah, Thiago, estourou, mas não pulou. Ô, Divi. Você vai passar de perceber? Eu nunca vi pipoca marrom. Você me perde, né? Ah, eu vou lá, doce.